Alfa Informática no Shoptour, aqui você vai fazer bons negócios. Aliás, gostaria até de te avisar, não se assuste, os preços são muito baixos, porque eles sempre trabalharam como revendedores, então eles passavam esses computadores para grandes lojas. Então aqui vigora um preço de atacado, você compra no varejo, você informatiza a sua casa, seu escritório, gasta muito pouco, não é verdade, muito Jane? Pouco. E os computadores são de boa qualidade, são todos eles montados na Zona Franca, tá? Inclusive com garantia de 2 anos. Esse primeiro computador é um 486DX280, megahertz, é um micro alfa HD 420, monitor Super VGA Color. Preço dele à vista, Jani? R$ 1.150, já com impostos inclusos. Olha que maravilha, e aqui eles te dão nota fiscal, viu? Esse daqui é um microcomputador 486DX400, ele é um micro alfa também, HD 540, monitor Super VGA Color. Preço à vista? R$ 1.285, também com impostos inclusos. Eu não falei que você ia ficar assustado? Imagina um 486DX400 com tudo R$ 1.285, é joia, gente. Esse equipamento aqui, ele é nota 10, é uma super máquina, é um computador 586, ele é produzido pela Cyrix e ele é similar ao Pentium, tá? É também é um micro alfa, HD de 850, monitor colorido. Preço à vista dele? R$ 1.760. R$ 1.760, um 586 com HD de 850, gente, garantia de 2 anos. É um senhor preço. Agora eles têm toda a linha de impressoras, HP, kit multimídia. Inclusive tem esse kit multimídia com preço muito bom. Esse é o kit multimídia UIS 16 bits com CD-ROM Double Speed, 6 títulos, manual em português, só R$ 260 à vista. R$ 260 à vista, garantia de 1 ano, tem placa de fax molding também, muitos outros acessórios aqui na Alfa. A promoção é durante essa semana, de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã até as 19 horas. Sábado. Das 10 da manhã até as 16 horas, domingo não abrimos por enquanto. Joia. O endereço daqui? Avenida Doutor Arnaldo, 1943 Perdizes. Telefone. 871-1315. Alfa Informática, vem. Venha tomar um café conosco. Então vem.